Mesmo a gente conhecer esses bons exemplos que a gente tem encontrado pelo caminho. Então eu peço para que todo mundo também seja um caçador de bom exemplo e que procure na sua rua, procure no seu bairro, na sua cidade, aquela pessoa que está fazendo algo para mudar o mundo, né? Porque todo mundo pode mudar o mundo e existem várias pessoas. Basta a gente mudar o nosso olhar para os pontos luminosos. Se alguém quiser ajudar vocês, acessa como? A gente tem o site, que é www.caçadoresdebonsexemplos.com.br. Muito bem. Então, além dos 30 mil reais, a opção de vida que vocês fizeram é inspiradora. Eu adoraria estar junto de vocês o tempo todo, vendo isso no Brasil inteiro. Fiquei muito feliz que vocês toparam vir aqui. Foi uma negociação, mas depois a gente acha que o dinheiro e o prêmio. Bicho, é pro projeto de vocês. E como que a única coisa que restou, material da vida imaterial, bem não material, vocês estão bilionários. Agora, bens materiais, já tinha acabado tudo, o carro estava já financiado, está quitado aqui. E pensando no carro, eu falei, bicho, como é que a gente pode ajudar esse casal além do dinheiro? Eu vi vocês dormindo na barraca, eu vi vocês rodando o Brasil, eu vi vocês na estrada. Então, o presente de vocês, para que vocês carreguem muitos e muitos e muitos bons exemplos, além desse cheque, tá no telão, roda pra mim ali, ó. Naquela caçamba. Esse caminhão tá lá fora, estacionado aqui no Projac. É de vocês, é pra escrever na lateral ali, caçadores de bons exemplos, pra vocês viajarem. Pode montar um quarto pra vocês atrás, pode encher de bons exemplos, Dudu. Tá estacionado, a chave tá no contato, é só ligar e dar partida e caçar bons exemplos. Carregá-los pelo Brasil inteiro. Muito obrigado. Pô, sem palavras, eu que agradeço mesmo. Eu queria fazer um agradecimento especial. Quando a gente contou a história de vocês, pessoal da MAN, América Live, Latin America, que chama, que fazem os caminhões Volkswagen, na hora, eles falaram, bicho, vamos apoiar esse projeto com um caminhão. Vamos deixar eles carregarem bons exemplos, ter conforto, ter segurança pelo Brasil inteiro. Então, muito obrigado à MAN Latin America, que é fabricante dos caminhões e ônibus Volkswagen e dos caminhões MAN também. Para quem não sabe, ela faz caminhões sob medida para qualquer tipo de negócio ou iniciativa. Como esse modelo que a gente está presenteando aqui, os caçadores de bons exemplos, chama Volkswagen Delivery 1060. E queria dizer que os caminhões Volkswagen Delivery são versáteis, ágeis, você transporta mais do que você precisa, você aumenta a sua rentabilidade, tem motor potente, é econômico, como vocês vão comprovar na estrada, e dentro dirigindo parece um carro de passeio tão confortável que ele é. Então, obrigado mais uma vez à MAN pela parceria com o Caldeirão, e usem e desfrutem com saúde para carregar bons exemplos. Maestro Billy, som na caixa do carro.